Os salões de bilhar, rodas de choro, cortiças, favelas, foram ambientes por onde transitou, na adolescência e juventude, este carioca criado em São Paulo e hoje de volta ao Rio. Repórter, contista, romancista, ele é João Antônio. Sua vivência nesses ambientes transformou-se mais tarde na matéria-prima de sua obra de ficção, hoje traduzida e estudada nos Estados Unidos e Europa. Malagueta, Perus e Bacanaço foi seu primeiro livro, logo outros vieram. Malhação de Judas, Meninão do Caixote, Casa de Loucos, Leão de Chácara, Dedo Duro, Ó Copacabana, Calvário e Porres do pingente Afonso Henriques de Lima Barreto e Lambões de Caçarola. Criador e criatura, assim João Antônio faz o seu autorretrato. Um autorretrato meu implica em dizer que eu escrevo exatamente porque tenho esse nariz de turco. Meu nascimento é muito simples, é em 27 de janeiro de 37, nascido de uma família de gente muito humilde, uma mulata fluminense e um transmontano que chegou ao país com 32 anos de idade e que me passou todo esse meu senso ético, todo esse meu amor à música brasileira e essa minha tendência para as coisas de letras, etc. Trabalhando sempre desde menino, desde 8 anos de idade, atrás de balcão, estudando à noite, fazendo ginásio à noite, atravessando quilômetros para pegar o primeiro ônibus, lutando muito pela sobrevivência, convivendo com sobreviventes e pingentes urbanos ainda piores do que eu. Sou uma pessoa de muita sorte. Poderia ter sido coisas muito extravagantes dentro dessa sociedade e me transformei num escritor e tive a glória, a subida, a glória de levar alguns dos meus personagens que na época do seu aparecimento, como é o caso de Malagueta, Perus e Bacanaço, eles sequer podiam fazer parte do registro de qualquer coisa no meu país. Eles sequer chegavam ao jornal, à revista, à televisão, etc. De repente, eles conseguiram, na década de 60, chegar ao palco literário e eu os levei até o exterior. Ou melhor, eles se levaram até o exterior. Um autorretrato meu, se eu fosse dizer que eu sou brilhante, eu diria antes que aqueles que motivam, aqueles que são a fonte de ternura dos meus personagens, quer dizer, aquele povo que motiva a minha obra, que é muito brilhante. Porque realmente eu acho que o povo brasileiro é brilhantíssimo na arte de sobreviver na miséria. Fora disso, o meu autorretrato seria retoque. E o escritor nasceu em que momento? O escritor nasceu exatamente no momento em que eu criei a minha primeira palavra. Meu primeiro momento de criação deve ter sido ali por volta de uns 10 anos, quando eu lia muita história em quadrinho e lia muita história do Brucutu. Brucutu, aquele herói pré-histórico, aquele troglodita que usava um machado, né, no tempo da Pedra Lascada. E estava dito ali que ele era um monstro. Mas eu via o brucutu, os meus olhos infantis viam o brucutu como um animalão de tal forma feio que para mim nunca foi monstro, foi mononstro. Eu acho que aí existe o primeiro momento, primeiro marco de uma criação literária. Depois eu fui carregado para a literatura através da leitura, principalmente através da leitura já aí por volta de uns 13, 14 anos, de um livro de Ofélia e Narbal Fontes, chamado Esopo, o Contador de Histórias. A história daquele escravo frígio e tartamudo, né, procurando se valer de toda a lábia, de toda a picardia, de toda a inteligência para vencer a brutalidade de sua escravidão.
O seu amor à liberdade e à justiça, essa coisa me tocava um fundo. E quando ele terminava na história sendo jogado por um abismo abaixo, eu realmente estava fascinado por ele e, consequentemente, pelas palavras que me contavam a sua história. Eu me descobri escritor assim, lendo. As favelas, os marginais, as mulheres, o bordel, o jogo foram fundamentais na sua formação, João Antônio. Fale disso. Bom, eu nasci praticamente e me criei num ambiente de gente muito pobre. Né? A expressão favela era muito comum na minha vida. Tanto em São Paulo, né, no Morro da Geada, perto do Jaguaré, perto de Presidente Altino, de onde eu praticamente saí, quanto aqui na favela da Cachoeirinha, onde eu tive um tio avô morando, meu tio Tarcílio, cuja característica maior era ter cabelos brancos desde os 22 anos de idade, ela nunca foi uma novidade. Eu sempre tive um livre ingresso na favela. Ela nunca foi um momento proibido na minha vida. Eu mesmo, não fosse um profundo senso ético de meu pai, que é um personagem, uma figura a quem eu quero muito até hoje, ainda é vivo, felizmente, eu não sei se teria sido um escritor e nem se seria uma pessoa da chamada classe qualificada, se não seria também um marginal em todo sentido. Não sei se não seria, eu convivi com essa gente toda. Para mim nunca foi novidade, basta ver os lugares por onde eu andei, Beco da Onça, Davi o Negreiro, Cachoeirinha, Morro da Geada, só pelos nomes a gente já sabe que aquilo é um ambiente de favelados, de pessoas que estão, que são as pessoas lesadas dentro da nossa sociedade. Depois, por prolongamento, o mundo da sinuca, o mundo do bordel, mesmo agora, isso parece que me acompanha, essa amizade, essa identidade com esses ambientes, me acompanha por onde eu vou. A última pergunta, João Antônio. Vale a pena escrever? O ato de escrever tem a mesma utilidade que tem o voo da gaivota, o passarinho ou o gato. Eles no mundo fazem, pelo menos, a música do mundo. É preciso realmente acreditar em escrever. Eu acredito que vale a pena escrever, como vale a pena viver. No meu caso específico, como a arte de escrever não é apenas um ato intelectivo ou intelectual, chamem vocês como quiserem, é um ato de vida, é um ato visceral, eu não sei como é que eu viveria sem escrever. Vale muito a pena escrever. Aliás, só vale viver escrevendo. Se eu não estiver escrevendo, a minha vida vai muito mal.